vocês um vídeo fazendo a moeda. Aí que eu vou pegar aqui a massa. Na verdade não é a moeda, gente, é slime. Vou botar uma colher cheia de massa, duas, quatro. Aí vai ficar assim, mais ou menos. Aí você bota no meio agora. Bota assim, aí você mexe. Agora vai isso aqui. Agora você pega uma panela, coloca o tanto de água que você quiser. Vamos colocar aqui ela no fogo. Ela vai ficar no fogo por mais ou menos 30 minutos. Pronto? 1, 2. Para. Pronto, gravando. Ó, gente, agora que já tá borbulhando, ó, mostra aqui. Ó, tá aí, já tá borbulhando, agora eu vou derramar. Nossa, vai dar um choque térmico. Daí a gente pega a colher e fica mexendo, ó. Olha isso. Olha isso como tá ficando. Meu Deus do céu, já tá virando, ó. Olha só isso. Oi, gente, eu voltei, que eu tava na minha mãe. E pronto, galera, já virou. Agora eu vou apagar aqui o fogo. É, gente, parece igual uma massinha fofinha. Pausa o vídeo, Camila. Gente, foi assim que ficou. Agora eu vou esperar esfriar. Vou colocar dentro de uma vasilha e vou brincar para vocês verem. Gente, eu voltei. E lembra a moeda? Olha como... Na verdade, o slime. Olha como ele ficou. Era para ficar verde, né? Só que daí eu estava sem corante, aí ficou assim, ó, branco. Vocês podem fazer, ó, ele assim, mais grossinho, ou mais fininho, do jeito que vocês preferirem. Então, ó, ficou desse jeito assim, ó. Eu espero que vocês tenham gostado do resultado. Se gostaram, façam em casa, mas com a ajuda de um adulto, porque vocês viram que a gente mexe com fogo e tal. Então é isso. Se vocês gostaram, então não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, compartilhar com seus amigos, vós, tio. E até a próxima, gente. Eu vou demorar um pouco.